Fala, guerreiros! Thiago na área, trazendo para vocês mais uma história de terror. Galera, está eu e a Thaís, estamos aqui na casa do massacre. Voltamos aqui para mais uma investigação. A gente recebeu uma mensagem do rapaz que estava colhendo, né, Thaís? Isso mesmo. Ele mandou uma mensagem para a gente falando que estava colhendo de madrugada aqui e disse que viu muito vulto na casa, muito barulho, e eles ficou meio com medo, né, Thaís? Foi. Então a gente voltou aqui para ver se o Pedro ainda continua nessa casa, se a entidade que também tá aí, porque aí tem uma entidade muito ruim também que fica aí preso junto com o Pedro. Para quem não sabe, Pedro, ele era um dos filhos do casal, ele era o filho mais velho que morava nessa casa e ele tinha problema. Só que os pais falavam que ele era retardado, os irmãos chamavam ele de retardado. Ele era discriminado pela Ele família, era né? discriminado pela família. Só Ninguém, que ele não brincava com os irmãos, ele não, o pai não ponhava ele para trabalhar, ele ficava o dia inteiro em ele casa. ficava o dia inteiro preso no quarto, na verdade. Ele não podia ajudar os pais porque ele tinha problema. Aí os pais falavam que ele era retardado, era como se fosse um inútil na família. Não brincava com os irmãos, o pessoal tinha vergonha dele. E teve um certo dia, Ele teve tipo um surto, ele não teve um foi? surto. Ele tinha uma voz que falava com ele. Ele disse que tinha uma voz que falava com ele, né, Thaís? Isso. E essa voz falou para ele matar a família inteira. Ele matou a família dele inteira e depois se matou. Aí o pessoal falou que ele teve um surto por causa desse problema dele. Ele Isso. acabou matando toda a família e depois de todos os crimes ele se matou, E né? depois ele se matou. E a gente veio aqui, fez Spirit Box. Ele falou pra gente que o nome dele era Pedro. Ele confirmou a história pra gente, que ele matou a família dele mesmo, que ele se matou. E a gente já veio aqui. Eu já fui atacado várias vezes aqui. A Thaís já foi atacada também, né, Thaís? Já. Aqui é uma lenda perigosa. Teve uma vez que que eu subi. Você não chegou a ver aquele dia, Não. né? Eu cheguei e vi o Pedro. A gente sempre vinha aqui e via a entidade, né, E Thaís? uma das últimas vezes, Thiago, que a gente veio, se eu não me engano, foi a última vez, na hora que a gente estava entrando, que a gente olhou para casa, o pessoal falou para a gente que viu um negócio passando na janela. Na Eu janela. não vi nada, você também não viu, né? Não. Mas depois o No pessoal vídeo a gente. comentou. Depois do vídeo a gente foi ver. E aquilo era a entidade, pessoal. Aqui tem uma entidade muito ruim. E quando nós veio aqui, eu subi em cima do forro, que a minha intenção era andar lá em cima. E eu vi o Pedro lá em cima. Então eu vou olhar lá de novo. Eu não sei se ele se matou lá em cima ou por que que ele aparece lá em cima. Será Vamos que ver, ele né, ficava Thaís? preso lá em cima também? Não sei, cara. Será que ali era o quarto dele? Ele subia lá? Não Porque aquele sei. dia ele não falou pra nós o certo qual era o quarto dele. Ele só falou que aquele quarto maior foi onde ele matou, né, a família. Foi. Então, galera, vamos lá para essa investigação. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Ativa o sininho de notificação. Deixa aquele like. Segue a gente no Instagram. E bora para mais uma história de terror. Cuidado. Colheira aqui, ó. E ali, pessoal, da última vez que, ó, que virou um vulto. Comentar nos vídeos. Como que é isso, Thiago? Esposa, não sei, velho. É meio cabuloso. Galera, Ainda escutou barulho já aqui, né, velho? a gente escutou barulho. Teve uma vez que fez barulho aqui. Olha o tamanho do negócio da campana aqui, velho. Nossa, tem aranha, não vou nem mexer. Nossa, Ixi. Thiago, tá caindo. Nossa, é fundo pra caramba, cara. Não dá nem pra ver. Nossa, tampa certinho. Ai, tá bom assim, Thaís. Deixa assim. Galera, a gente já escutou grito aqui dentro, né, Thaís? Foi. Trancado, ó. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Tem alguém aí?
licença. Tá, isso tá tudo isso, pode fechar? Tá, como é que tá fechado? Nossa, Thiago, calor, véi. Então. Tá quente aqui. Tem esse quarto ali, tem isso. Nossa, Thiago, esse quarto tá fedendo. Thaís. Olha aqui. Você já reparou nisso? Não. Deixa eu ver. Leomer, Realeza, Paraná. Uma cruz. É um cemitério? É. Desenho de um túmulo, tá vendo? Estranho, velho. A, M. Ó, desenho de uma mulher. Uma caveira. Até cubanos. Vida louca. Será que esse quarto era dele? E olha aqui. Coração. Mas será que ele sabia fazer desenho? Não sei. Eu não sei. Eu não... Você lembra se o Spitbox falou a idade dele? Não lembro. Faz muito tempo. Nós vamos ter que vir fazer outro Spitbox aqui. Porque o último que a gente fez também, ele falou com aquela faca, né, cara? Já, cuidado com essa mesinha aqui, ó. Já viu que ela... Esse aqui não tem nada nas paredes, Thaís? Tem algum espírito aqui? Caralho, eu tenho espírito. Nem virei no prédio direito, velho. Hã? Nem virei no prédio direito, só... Pois ele já caiu. Pedro, você continua aqui? Nossa, Thiago, aqui tá gelado. Esse banheiro aqui é cabuloso. Pedro, você tá aqui? Thiago, vou tentar comunicar com ele. Tem algum espírito aqui? Vez que apareceu ali, ó. Foi, lembra? Isso aqui, Thaís. Será que era alguma tomada? Não sei, cara. Pedro, você está aqui? Meu Deus, que isso? Pedro, é você? É o Pedro ou a entidade? Você viu? Tio, o que foi isso, cara? Pedro, é você? Thaís, olha aqui esse quarto. Olha como que ele tá fumaceado. Tá reparando? Meu Deus do céu, diabo do céu. Pedro, era você, Pedro? Ou era algum espírito que tá aqui, sem ser do Pedro? É o Pedro ou a entidade?
que ele precisa de ajuda, velho? Não sei, Thaís. Ele parou do nosso lado ali, velho. Você sentiu? Aham. Pedro. Thaís, mas veio pra cá, ó. Não tem nada aí, cara. Aqui é o quarto dele, Thiago. Certeza. Só esse quarto aqui, ó, é de coisa assim, ó. Às vezes ele mijava na cama, na roupa, as coisas, por isso que fizeram assim, ó. Será? Pra não ficar no chão. E olha aqui, esse aqui tá quebrando. Tá, tá aqui. O que você vai fazer, Thiago? Eu vou subir ali. Não, cara. Pelo amor de Deus. Ai. Ai. Thiago. Nossa, Thaís, ó, tá quebrando aqui, ó. Ai. Thaís, ele tá aqui! Onde? O que foi? O que você viu? Ele tá ali! Ali aonde? O que você viu ali? O que você viu, Thiago? Eu vi ele! Ele? Ele! Você viu ele ali? Eu vi! No mesmo lugar! Eu vou lá ver. Segura aqui pra mim. Sobe com a lanterna, Thaís. Sobe com a lanterna. Eu não consigo. Preciso de ajuda aqui. Segura. Tô a lanterna, tô a lanterna. Vai! Não brinca, não. Não tem nada aqui, cara. Ali, ó. Naquele canto ali, ó. Já não tem nada aqui, cara. Jura? Sim, não tem nada aqui, velho. Thaís do céu, eu juro por você que eu vi ele ali. Ele tava se batendo, lembra aquele dia no vídeo? Tô, segura aqui. Você lembra? Lembro. Ele tava do mesmo jeito, no mesmo lugar. Nada. Ó. O que você vai fazer, Thiago? Subir. Não, cara! Ah, pelo amor de Deus. Thiago, cuidado. Nossa, tá quebrando aqui. Ai, meu Deus. Thaís, ele tá aqui! Aonde? O que foi? O que você viu? Ele tá ali! Ali aonde? O que você viu ali? O que você viu, Thiago? Eu vi ele! Ele? Ele! Você viu ele ali? Eu vi! No mesmo lugar! Eu vou lá ver. Segura aqui pra mim. Sobe com a lanterna, Thaís. Sobe com a lanterna. Eu não consigo. Preciso de ajuda aqui. Segura. Toma a lanterna, toma a lanterna, vai! Dá, dá. Vai dar! Tiago, não tem nada aqui, véi. Não brinca, não. Não tem nada aqui, cara. Ali, ó. Naquele canto ali, ó. Tiago, não tem nada aqui, cara. Jura? Sim, não tem nada aqui, véi. É isso, eu juro pra você que eu vi ele ali. Ele tava se batendo, lembra aquele dia do vídeo? Tô, segura aqui. Você lembra? Lembro. Ele tava do mesmo jeito, no mesmo lugar. Thiago, não tem nada. Tem nada. Nada. Ó. Tem certeza, Thiago? Lógico que eu tenho. Thiago, você não tá assustado por causa do outro dia lá? Não. Não tem nada lá. Vamos lá pro carro. Pra nós aí, então. Vamos, sai daí. Vamos sair daqui. Okay.
Pedro, eu queria te ver. Vamos lá pra gente ver isso aqui desde depois, né? Volta aqui, chama ele. Vamos lá. Você lembra aquela vez que ele tava lá em cima se batendo? Lembra. Do mesmo jeito, cara. Do mesmo jeito. Será que você não tá assustado com a outra? Não, vamos ver, Thiago? Então. Vamos ver no coisa. Eu só escutei passo ali, Thiago. Galera, seguinte. Eu vi o Pedro lá em cima. A Thaís disse que subiu lá e não viu. É, eu vou em casa agora. Vou passar esse... essa filmagem pro computador pra mim ver, cara, se eu não tô louco, não sei, cara, se eu relembrei do dia, eu não sei. Não sei, pra mim que eu vi ele era, foi real, Thiago, tá, eu subi e não tinha nada pra lá, velho. Pra mim véio. Foi real, cara. Eu acho que você tá assustado com essa casa, vai ter que dar sei, um tempo, cara, dessa lenda. Não sei. Galera, se ele tiver na câmera, eu vou voltar aqui. Não sei, cara, vou fazer um spirit box, tentar, não sei o que eu vou fazer, galera. Tamo junto, é nóis, falou, fui, vamos.